Jeová quer pegar na tua mão e dizer: vamos caminhar comigo ali na tormenta? Na tormenta é, porque é na tormenta que eu tenho um caminho, vamos? É tudo se caindo, é tudo se quebrando, é tudo se acabando, mas tu andando assim, olha, firme com ele, porque ele tem um caminho, ele pega na tua mão. E essa mulher não cai não, e essa mulher não morre, morro não, porque olha quem tá segurando na minha mão, é o El Shaddai. Eu subo a montanha, eu desço o vale, eu salto a muralha, eu passo no meio de um esquadrão, eu derrubo o gigante, eu atravesso o rio a nado, e quando eu não aguento mais, ele vem com a sua mão poderosa e diz: levante, levante, eu vou com você, eu vou com você, eu vou com você. Aleluia.